Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Tô indo aqui pra Marina, vou dar uma velejada agora de tarde. Dá pra ver que tá um vento forte aqui em São Paulo hoje de tarde, vai dar uma velejada boa. E vou ver se dá pra ir ali na direção da Ilha dos Amores. Acompanha comigo aí, beleza? Vamos conferir essa velejada. Olha aí pessoal, acabei de entrar na Guarapiranga. Hoje o vento tá bom pra caramba, a represa encarneirada. Tô seguindo ali em direção à Ilha dos Amores. Vento bem forte, deve estar uns 15 nós. Um pouquinho aí, 13, 15 nós. Vamos ver o que vai ser, ó. A Ilha dos Amores está ali na frente, então tá bem na proa do barco. Então a gente vai se aproximar a bom bordo dela, porque a Boreste encalha. É um lado muito raso. Estamos aqui com o vento de popa. Vamos deixar um pouquinho de aleta aqui. Esse dia maravilhoso, a represa hoje está bem vazia em relação a barcos. E parece que vai ser bem legal hoje aqui com esse ventão. Dá um like no vídeo aí, pessoal, para dar uma força pro canal. Deixa seu comentário aí com o que você tá achando do vídeo. E vamos junto. Esse aqui é o Flash 170, ele é cabinado ali, tem uma cama de proa, né? É bem legal, vem com a família nesse barco, tem espaço para descansar e tudo que precisa fazer, né? Descansar, a criançada gosta de ficar lá dentro, tem uma escotilha ali. A gente está se aproximando aqui dessa margem da represa. A Ilha dos Amores está ali, ó, pessoal. Então eu vou dar um jibe. Preparar o jibe aqui com esse vento forte. Vamos lá, né? Bem, agora vem a rajada. Com esse vento de polpa a gente tá vindo rápido aqui pra ilha. O pessoal faz churrasco lá, costuma passar alguns momentos lá, dá pra atracar. Não de veleiro, porque pro veleiro precisa de um pier, né? Aqui a gente se aproximando da Ilha dos Amores aqui na represa Guarapiranga. Tem uma galerinha lá. Você vê que ela tem bastante rocha, né? É difícil de se aproximar. De veleiro, né? Óbvio.
Então teria que estar com uma âncora, recolher a vela antes, ir remando. Mas o objetivo aqui hoje é fazer essa navegação aqui para Raia 2 aqui. Olha o barquinho aqui voando. E mostrar aqui mais de perto a Ilha dos Amores, bem frequentada aqui na Guarapiranga. A gente tem fortes recomendações para não se aproximar, porque tem bastante pedra e o veleiro ele tem uma quilha, né? De 1 metro para baixo aqui, então na velocidade que a gente tá, não parece, né? Mas se bate é um prejuízo aqui. Agora eu vou um pouquinho de travessa aqui. Vamos sentir essa ventania aqui, esse vendaval. Ó. A Ilha dos Amores aqui, a parte norte dela. Agora eu vou começar a fazer vou dar um bordo, porque eu tenho que voltar por esse lado. Aqui é muito raso, pessoal, aqui é perigoso. Então vamos dar o bordo. Que eu vou entrar numa orça já já. Deixa eu aproar um pouco pra... agora vai. Eu vou ver se eu abro a buja aqui.
vento apertou bastante aqui. Estamos numa orça com uma vela só. Vamos nessa. Nossa marina tá pra lá. Tem que forçar bastante aqui hoje. Estamos aqui voltando da Ilha dos Amores. Represa hoje, para quem gosta de vento como nós, é o que tem de melhor. Mas se eu abrir a buja aqui, eu perco o controle do barco hoje. Outro barco aqui na minha frente também orçando. O barco com uma vela só, anda bem mais devagar, pode perceber. A Ilha dos Amores ali, ó. Um veleiro absoluto. Parecendo que a gente tá galopando aqui. Pessoal treinando aí na classe 29R ER. O Brasil ganhou medalha na Olimpíada na 49R, o barco é o mesmo modelo, um pouquinho maior. Seguimos aqui, ó. A Ilha dos Amores ali atrás. A gente tá voltando numa orça aqui, o vento apertou mais ainda. Estamos indo, né? Mais um bordo aqui. Vamos lá pro meio da represa.
Olha aí as duas meninas lá no 29R. O balão aberto. Agora estamos aqui na Raia 3, onde a gente filma a maioria das vezes. O vento não abaixou, o vento permanece muito bom aqui, forte até para abrir as duas velas. Ali tem um outro flash, também o flash 170. E daqui a pouco a gente está voltando para a marina, bem ali, daqui uns minutinhos. Agora eu vou dar um bordo e vou lá para a marina. Encerrar mais uma velejada aí com chave de ouro. Ali, ó, já alinhados com a marina. Só curtir o vento agora. E atracar com segurança.